Então, e aí, galera? O LGBTudo ainda tá remoendo um pouquinho essa história polêmica da Joelma, aquelas declarações, lembra que ela falou, comparou gays com drogados, disse que era contra o casamento gay. Então, o que é que tá acontecendo? Tanto aqui em Pernambuco, como em boas partes do Brasil, como São Paulo e Rio de Janeiro, parece que a banda Calypso está sendo boicotada nas boates gays. O que é que acontece? Um DJ coloca no set, sei lá, me beija, e a galera começa a vaiar. Ou então uma drag que faz cover da Joelma, sobe no palco, o pessoal pede pra ela sair do palco. Parece que é isso que tá acontecendo mesmo. E a banda Calypso tá amargando o não sucesso, na verdade, entre a comunidade LGBT. E a Joelma morrendo pela língua por suas declarações. Além disso, a gente tá comentando também um pouquinho da repercussão da aprovação lá no Uruguai do casamento gay. Pois é, depois da Argentina, o Uruguai é o segundo país na América Latina a aprovar o casamento gay. Resta saber quando é que vai rolar isso aqui no Brasil, não é? Então, quer deixar teu comentário e saber de outras notícias? Só acessar o nosso blog, que é o www.lgbtudo.com.br. Valeu aí!